Diego Carvalho Lustosa e eu estou aqui só para deixar um recado de você arribar esta tela e deixar um comentário sobre sua dúvida. O que você tem dúvida sobre a sua vida? Por exemplo, como eu posso ser batizado com o Espírito Santo? Jogar videogame é pecado? Deixe esse tipo de dúvida assim nos comentários, usando a hashtag VAG, dúvida do cristão. Blá, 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 pronto, pronto. Blá, blá, blá. Aí tu envia e deixa pra mim, tá? Ok? Só era isso, filho.